Eu estou aqui na cidade de Novo Hamburgo. Hoje eu vou apresentar para vocês esse belíssimo sobrado que está entrando à venda para nós. Gente, uma casa com 3 dormitórios, uma suíte bem completa, tá? Aqui dentro, na área interna, nós temos esse ambiente totalmente integrado, ó. Espera para ilha, churrasqueira com canto aberto. Aqui temos uma lareira. E vem ver comigo aqui, ó, a parte dos fundos também, gente. Nós temos uma sacada fora aqui no terreno, um pátio bem bacana, tá? E olha lá, ó, o Santuário das Mães.